Neste sábado, dia 3 de setembro de 2011, estiveram no estádio municipal Lázaro Severino da Silva o secretário municipal de esportes, Dr. Elvio Ramon Mesa, e o prefeito de Anaurilândia, Edson Stefano Takazono, onde foi feita a entrega de um novo uniforme com as cores da bandeira do município para a equipe da Associação de Veteranos de Anaurilândia, para que possam representar o município. Nesta solenidade de entrega, foi realizado um amistoso contra a equipe de Nova Andradina, a equipe do Toninho Poços, ao qual a equipe de Anaurilândia venceu por 3-2. Confira as imagens do evento. Dos veteranos, a gente quer agradecer o prefeito, o Elvio e todas as pessoas envolvidas, o Claudemir também envolvido na parte da imprensa aí, né, para que a gente pudesse conseguir esse uniforme aí, tá? Então a gente agradece, que vai ser bem-vindo para o nosso grupo e também levando as cores do município para os outros lugares aí que a gente está participando em vários estados aí com o nosso time de veteranos, tá? Muito obrigado. Eu espero que esse jogo de camisa seja de grande proveito a vocês, que com certeza não é de hoje, já tá, a gente está perguntando desde quando existe esse grupo. Eu falei que desde há muito tempo que esse grupo existe e que vocês têm levado o nome de Anaurilândia a diversos setores, não só aqui no estado, como no estado do Paraná, no estado de São Paulo. Então, nós temos a agradecer. Vocês, cada vez que tiverem que representar a nossa cidade, façam da melhor forma possível. Por exemplo, isso aqui é um pouco, né, do que o município tem a oferecer e ajudar, principalmente o grupo, né, que vem a representar o nome do município de Anaurilândia. Eu tenho a certeza que vocês têm feito isso aí constantemente em outros municípios, em outras regiões do nosso estado e também fora do estado. Então, quando foram me visitar lá um grupo que representaram vocês na ocasião e que justificaram o pedido, né, que o município pudesse estar colaborando e ajudando no sentido de viabilizar um conjunto completo de uniforme para que vocês pudessem representar ainda mais, né, com o talento que vocês têm aí, o nosso município, né, diante dos outros municípios do estado, como eu disse, da região. Então, para mim, né, na condição de prefeito, não tinha como falar. Falei, ó, procura o Elvio, né, que é o nosso secretário de esporte, e através da secretaria nós vamos viabilizar um recurso para que a gente possa, de uma forma ou outra, estar contribuindo também com o grupo de vocês. Teve lá o Alan, que parece que foi o rapaz que gravou aqui, o desenhista e tal. E andou justificando as cores da camiseta, e isso aí, né, faz bem, principalmente para mim, que sou o prefeito, que a gente representa uma comunidade, para vocês, né, que tem como interesse, além de fazer essa integração que vocês fazem no dia a dia, e levar também e representar o município de Anaurilândia. Parabéns a vocês, e que isso aqui, né, tem aí com vocês uma grande utilidade, e que vocês sejam vencedores aí nessas etapas que vão enfrentar pela frente. Muito obrigado. Muito obrigado. Deixa eu fazer uma...